Pereira. Tentando o lançamento longo lá para a grande área pela direita para o Bergson. Tirou ali o Leonardo, colocou a bola para fora. Vinícius. Tentando lá o Bergson. Leonardo. Essa foi do Giancarlo. Olha essa bola que chega para o Otávio. O contra-ataque da equipe do Tupi. Otávio segura, tenta levar para a linha de fundo, tenta passar pelo Leonardo. Não consegue. Leonardo foi bem, tranquilo. Tomou a bola com tranquilidade. Diego também com tranquilidade. Devolvendo ali para o Leonardo. Voltando com o Diego. Otávio tá ali sozinho, ó, vai para cima. Ficou no bobinho ali, né? Olha como sai jogando bem o time do Paraná. Toque de primeira foi do Valber. Afasta a zaga do Bahia. Hernani na briga com Leonardo. Melhor para o zagueiro do Paraná. Tem mais Bahia no campo de ataque. Bate de cabeça, Leonardo. 2-0. Tentou pelo meio agora. Na girada do Leonardo para o Lúcio Flávio. Na linha do gol, chegou por trás o Brock. Do ladinho da trave, a bola ficou ali no meio. Pelo lado esquerdo, olha o Otávio. Velocidade do Otávio, a bola é para ele. Passou do Otávio, não passou pelo Leonardo. Foi bem para a jogada e depois foi puxado. Tentativa de contra-ataque do Felipe Garcia. Adiantou demais, recuperação vem com o Leonardo. Soltou para o Christian. E vem de novo o Brasil, o Eldinho. Cruzou na grande área, tirou de cabeça o Leonardo. Marcos Serrato. Valeu! Leonardo. Boa abertura lá pelo lado esquerdo. Servir pelo meio com o Rony, recebe para tocar de volta na velocidade. Chega com ele Leonardo, Rony chegou na frente. Leonardo deu um toquezinho, daí o Rony caiu, perdeu o equilíbrio. Leonardo sai soberano. Chega aqui até o Jean, começa mais atrás, outra vez Leonardo. Aberto pelo lado esquerdo, você vê o Henrique Gelaim. Leonardo preferiu o lançamento longo, boa bola aqui para o Robson. Leandro Silva disputou, mas a cobertura vem com Leonardo.